Is that like? Ei, cambada! Tô aqui pra dar um recado pra vocês. Saca só! A partir de hoje, 7 de agosto de 2012, vocês não terão mais que... Faz mais de outra maneira, rápido. Vira pro. Faz mais de outra maneira, abre com mão. Abre com a mão. I think I'm gonna burp. Excuse me. I feel better. Grandma, turn around and look scared. That's funny. Nice. I knew it! We got pizza covered in eggshells. Barry, we hit the jackpot!